Bacalhau, azeite, cebola, salsa e aí um segredinho nosso. Então, o bar já tem há 40 e poucos anos da família, né? Sempre fez. E aí deu maior ênfase quando saiu uma reportagem do Globo falando sobre a fatalística. Aí de lá pra cá sempre é muita procura. Graças a Deus, tem tido muita boa aceitação. Em Portugal tem, só que é diferente, né? É tipo um omelete, uma fritada. E nós adaptamos para ficar tipo um bolinho de bacalhau, só que não leva batata. Acredito por ser um bar familiar, né? Já tem cliente fixo desde que vem de pai, filho, avô. E aí a gente mantém a tradição, ela tenta fazer o melhor que pode em atendimento, qualidade, preço. Né? Acredito que seja isso. É, eu acho mais é tipo família mesmo, os clientes, a maioria são, se tornam amigos, né? Acredito que seja isso. Não, é de família mesmo. Tem. Eu acho que todos os clientes são bons, eles famosos, né? Clientela tem que ser. É, a gente atende a todas as classes sociais. Eu acho que o importante é isso, né? Eu acho que é qualidade do produto e ter sempre mercadoria fresca, de qualidade, né? Eu acho que é o segredo. E fazer com carinho e com amor, né? É, venham ao Pavão conhecer e provar a patanisca.